Olá, viajante do futuro. Hoje eu queria te fazer algumas perguntas. E a primeira delas é: será que a gente aí no futuro aprendeu a valorizar as pequenas coisas? Foram várias as viagens aqui do passado que eu não aproveitei como deveria. Fiquei nervosa porque o restaurante estava fechado, porque o brinquedo do parque não estava funcionando. Me decepcionei com a sobremesa e o clima ruim acabou com o meu dia. Mas me diz, como é que tá aí? A gente tem viajado para aproveitar as experiências ou ainda buscamos a melhor pose para o feed? Ainda estamos tão preocupados com o destino que esquecemos de aproveitar o caminho? Como é a nossa relação com a natureza? Temos assistido atentos os pássaros sobrevoando a costa? Eu espero que a gente tenha aprendido a valorizar as trocas e os abraços, que a gente saboreie mais as comidas, aprecie devagar as paisagens e respire fundo o ar puro. Espero que a gente esteja mais preocupado em respeitar e valorizar culturas do que em destruir cidades somente pelo turismo. Eu espero que a gente tenha tirado alguma lição disso tudo. E aí, viajante do futuro, a gente aprendeu alguma coisa?